Olá, amigos que curtem nosso canal Viver em Aquiraz. Quero pedir a vocês que, por favor, se você não é inscrito ainda no canal, se inscreva. Que o YouTube está me pedindo 1.000 inscritos até o final do mês de março, viu, gente? 1.000 inscritos é a nossa meta, certo? Vamos bater essa meta. Conto com vocês que não são inscritos ainda. Por favor, compartilhe nossos vídeos. Divulgue nosso canal Viver em Aquiraz para que possamos continuar levando informação todo dia à maravilhosa população de Aquiraz. Conto com você. Viver em Aquiraz. O seu canal de Aquiraz no YouTube. Regis Oliveira. Olá, amigos do canal Viver em Aquiraz. Olha a boa notícia, prefeito Bruno Gonçalves anuncia quase concluída a ampliação do espaço de mais leitos para atendimento a pacientes com Covid-19. Roda o vídeo aí do Dr. Bruno dando essa boa notícia. Culus Tintas e Ferragens, uma diversidade de ferramentas e itens para fixação. A loja de construção mais completa de Aquiraz. Cimento a partir de R$ 26,99. Fala, pessoal. Mostrar aqui a construção da nova tenda, a ampliação da tenda de 2019. Aqui é o novo espaço, já está praticamente 100% concluído. E logo mais nós teremos o dobro, 100% de aumento na questão de internamento para Covid. Então vamos ampliar em 100% a capacidade de internamento aqui do Covid-19, para que a gente possa atender cada vez melhor a população. E todos os serão descentralizados para as unidades básicas de saúde da sua regional de saúde e terá aqui o núcleo de enfrentamento ao coronavírus, que será aqui para atendimento de suave na sede, tá bom? Grande abraço, prefeitura cada vez mais preocupada com você no enfrentamento à pandemia. Este espaço está reservado para o seu anúncio. Nosso zap é o 987-826307.